Os corvos. Nas remotas solidões do mar, cujas grinaldas de espuma se desfazem na areia quente das praias, no murmúrio cantante, houve, num dia luminoso e difano, um grande drama sangrento. Qual lindo berço velado por finas e vaporosas rendas, assim, sobre as águas esmeraldinas, se baloiçava, numa elegantíssima galera grega. Brincava-lhe o vento nas velas candidas e parecia que a alma subtil do mar, a embalava suavemente. Mas num instante tudo mudou. Um grande galeão, negro como uma nuvem de tempestade, surgiu no horizonte. Tripulavam-no fortes piratas da Síria, que o avistarem a linda galera, fizeram revogar sobre ela o seu. Posante no impedo de charcal, lançando sobre a vítima. Depois houve uma luta tremenda, uma abordagem terrível. Gregos e assírios combateram desesperadamente, aqueles na ânsia de uma defesa heroica, estes sobre o diabólico impulso de um feroz instinto de rapina. E o aço retilante dos machados e punhões rebrilhou ao sol em feições irisadas. E, qual cisne esbelto, ferido de morte, assim a linda galera grega, começou tingindo as águas galucas com uns grandes laivos cor de púrpura. Venceram os brutões piratas da Assíria. Torcidados todos os gregos, os corsários apoderaram-se evidentemente da cobiçada presa. E a turba, multa, invadiu a galera. Ouro, essências e lindas mulheres atenienses, tudo foi apressado. Um grande cor de lamentos dominou o marulhar das ondas, enquanto aqueles homens corseiros iam arrancando as túnicas e os pelpes às gregas gentilíssimas, amarrando-as, esplêndidas da sua formosura nudez, e atirando-as brutalmente para as profundezas do sinistro galeão negro. Em seguida, pediram a Cavquina, a alma fertilizante da terra, que os chamasse para si, e como eram musculosos e fortes, as pás curtas dos seus repasmos, semeando no ar, ao erguerem-se da água compassados, pérolas que reluziam ao sol, não tardaram a afastar o galeão daquelas paragens tão fatais aos gregos. E a linda galera, berço transformado em túmulo, lá ficou abandonada, perdida, afundando-se lentamente na serena apelidão do mar. Ao chefe do bando viera a ideia de vender, mal acostassem aquelas mulheres consideradas como de muito desprezível raça. Outros opuseram-se. Tinham arriscado a vida por aqueles corpos de marfim e haviam de ir, apressados, entregá-los aos grossos de um trem. Não, tal não fariam. O chefe que vendesse a sua pertencia-lhe de direito, e a primazia na escolha captivas negociasse a sua presa, o seu quinhão, como melhor lhe parecesse. O chefe escolheu. Foi para ele a mais formosa de todas as gregas. Era uma virgem muito branca e loira, cujo corpo esbelto parecia talhado em puríssimo jaspe. Na perfeita harmonia das linhas do seu vulto núbil, dominava, viva e palpitante, aquela diva graça com que os escultores famosos imortalizaram as suas estátuas. Como quase todas as companheiras de infortúnio, a formosíssima grega desmaiara. Entretanto, auxiliados pela alma suave do ar, os piratas apuraram o galeão à terra e dentro em pouco saltavam na areia ardente, em cujo sabril, umedecido, o sol se espelhava em rutilâncias de ouro brilhancíssimo, levando os seus preciosos fardos. Desmaiada, a Virgem Branca foi tirada do barco e, conduzida através argilosas planícies, ao fim das quais, lá ao longe, confundiu-se com o horizonte, se viam as intermináveis muralhas de um grandioso palácio. Ao sentirem-se assim, arrebatada entre braços fortes do pirata, a mísera abriu os olhos e teve uma esfumação igual que sente a vizinha quando o abutre a empolga.
A seus olhos, repleto de lágrimas, perpassou a cena horrível do mortíssimo dos pobres companheiros. Uma pungente saudade de linda galera dominou-a e, alanceada por uma dor intensa, tornou de novo a desmaiar. Completamente insensível, semi-morta, atravessou sempre sucinta pelo músculo assírio os imensos corredores cobertos com tijolos policromos, as grandes salas magnificentes, onde em revestimentos de abalastro baixos relevos representavam cavalheiros de capacetes turbinados, batindo lanças, guerreiros que retresavam arcos, despedindo flechas, entre carnificerias de requintada crueldade ou caçadas de onduloso tumulto. Aos cantos, junto de cipos ordenados, grandes colossos de corpos abalados de leões, com cabeças de homens de barbas cuidadosamente frisadas, fitavam com o seu olhar vesgo e profundo a radiante bela de linda grega, numa êxtase de imobilidade que parecia causada pela contemplação daquele formoso corpo feito de neve e rosas. E assim chegaram à sala regida, magnífica pela redolância dos seus dourados e gemas, cujo brilho fascinava na sombra. A vaga penumbra, coada através do imenso velarium de púrpura, tonalizava o ambiente. Pairava no ar o mistério do sonho. Semi-deitado sob o trono de ouro e ébano, o descendente dos deuses, o grande rei da Assíria, repousava languido. Brilhavam com cintilações estranhas as preciosas gemas da sua tiara, de uma brancura de lírio com rendilhados finíssimos de prata fosca. Sonolento, deixando que as pálpebras indolentes lhe valessem meigamente os olhos parados, como as águas espelhentas de um paulo, segurava o cetro de marfim, onde uma pinha de rubins resplandecia num intenso clarão da alvorada. Perdiam-se-lhe, nas pregas do manto quadrado de precioso estofo, franjado a ouro, as luzentes pedrarias do seu colar riquíssimo. Nos lóbulos das orelhas, quais gotas de orvalho, tinha camarinhas de brilhantes. Rodeava o soberano a misteriosa corte dos magos. Sentados em cadeiras de sândalo, ricas em ornados coloridos e pés do feitio de pinhas alongadas, ou estendidos sobre peles valerosas de ursos e leões, meditavam profundamente na decifração cabalísticos horóscopos, gravando em largos caracteres cuneiformes sobre tijolos avermelhados o resultado das suas transcendentes cogitações. Aos lados do trono, dois egípcios agitavam brandamente enormes leques de penas multicores. Agachado sobre uma esteira de junco, verde e vermelha, um músico negro trangia uma espécie de tambor fusiforme, e nas mãos de um etíope musculoso e alto rebrilhava todo constelado de esmeraldas, o gomil ouro, cheio de água santa das chuvas do outono caída do céu só para mitigar a sede ao poderoso descendente dos deuses. Em redor ardiam resinas aromáticas em urnas de bronze lavrado, numa chama azulada e incerta que desenhava no sol reflexos movediços. Pareciam estátuas todos aqueles homens, tal era a lentidão quase imperceptível dos seus movimentos. Senhor, uma virgem, disse, transpondo o pórtico de alabastro da grande sala, o chefe do bando dos piratas. O monarca ergueu um pouco a majestosa fronte, soabriu vagarosamente os olhos e, como quem desperta de um sonho suavíssimo, respondeu: Deixa que os tesouros do teu soberano se abram para a tua recompensa. O pirata depôs, cauteloso, sobre uma pele de tigre, o corpo imaculado da linda grega, depois curvando-se respeitosamente ante o monarca, seguiu, acompanhado por dois eunucos, sumindo-se ao fundo do grande corredor. Habituados àquelas cenas, os magos, impassíveis e absurdos, continuaram a ler os horóscopos. Entretanto, o grande rei, em cujo olhar brilhavam clarões de volupia, admirava em silêncio o corpo esbelto da grega desmaiada. Estonteava o perfume suave que se evolava daquela carne búrnea, rica em colorações de rosa e desolados palores liriais. Ela agitou-se pouco a pouco e, como ao alvorecer, abriu os olhos formosos, rurejados de lágrimas. Despertando, o seu primeiro cuidado foi cobrir sofregamente o lindo seio sumido que a clamide rasgada mostrava, numa deslumbrante traição. Depois passou repetidas vezes as mãos pelos olhos, como que para afastar cruéis visões. Virgem de cabelo de ouro,
disse o monarca fitando-a com uma insistência em que predominava o desejo. Por Baal omnipotente, te digo que nunca vi mulher mais linda. Teus olhos tinham o esplendor das manhãs de abril e a tua carne transparecia da opala e nácar. Possuis a divina graça do lótus sagrado. Aproxima-te do meu trono e agradece aos deuses a formosura que te deram e que tanto agrada ao seu descendente. A Virgem só pode aborrecer-te, ó Deus poderoso, respondeu ela friamente. As águas verdes do mar guardam, em seus insondáveis abismos, o corpo que possui o coração dela. O morto vive dentro de meu peito a sua adorada imagem. E, qual orvalho a reluzir nas corolas de flores, raras, assim pelas faces pálidas da linda Virgem, rolaram tristes a lágrimas de saudade. Então, o poderoso descendente do deus Assur, arrancando da sua pulseira uma coralina talhada em amuleto, sorriu e disse com voz lenta: prende no colar este benéfico talismã, esquecerás o teu perdido amante. Mas a Virgem permaneceu impassível. Dentro do meu peito, repetiu ela num tom harmonioso mas firme, reviverá sempre a imagem querida do guerreiro morto. Virgem soberba! Exclamou o monarca, em cujos olhos a ternura se denudou. Subitamente, numa ira tremenda, ousaste perturbar o meu sono místico, vieste alumbrar a minha vista com provocação do corpo gentil e recusas uma oferta do mais poderoso dos reis? Que a morte venha premiar a tua encantadora beleza, que ela te arrebate para junto dessa cuja imagem se prendeu o teu espírito e cujas recordações te levem a desobedecer ao representante dos deuses. Nos lindos olhos da formosa grega resplandeceu um intenso clarão de alegria. A um sinal do monarca, um etíope fez soar lugubremente um enorme tantã, cujo estrondo, ampliado pelos ecos das grandes salas, retumbou por largo espaço como trovão dominador e terrível, no fortíssimo brado de morte. Os magos pararam de escrever. 4 negros ferozes, de saio de escarlata e punhais à cinta, vieram buscar a grega, maculando o jaspe daquele lindo corpo, que parecia talhado no mais puro mármore de Paros, com as suas mãos de ébano. Aos corvos, disse o monarca, no requinte de crueldade provocado pelo olhar de desprezo com que a linda Virgem o fulminou. E, sob o dócil perfulgente do seu trono, enquanto os negros arrastavam a formosa ateniense, o espírito subtil do filho dos deuses mergulhou de novo na sua interrompida e divina sonolência. À noite, a lua pálida, ao estender o seu luminoso manto de prata aos pés do sagrado Virvok, junto das longas muralhas do grande palácio de Niror, não iluminou apenas cadáveres já corrompidos. Viu também que uma enorme nuvem de corvos pairava sobre o corpo formosíssimo da linda Virgem de cabelos de ouro. Circundava-lhe o pescoço esbelto uma larga fita violácea. A boca entreabria-se-lhe num delicioso sorriso de ignorada felicidade. Estava completamente nua e, do seu vulto e burno, esplendida na magnificência da sua nudez, qual delírio morto, parecia volar suavíssimos eflúvios que iam fundir-se, no ar disperso, como por sobre os prados, a essência noturna e sublitíssima das mais perfumadas flores.